Estamos de volta com o nosso programa e, conforme prometido, já direto na Larissa Eugênio, essa jovem beneficiada pelo programa, ela que é uma ativista climática, oriunda da favela Lab, não é, Larissa? Sim. Conta um pouquinho para a gente da sua experiência e o que você tem aprendido, o que o programa já contribuiu com a sua formação. O programa, no início de tudo, ele está contribuindo para me perder a minha timidez. Porque como eu estou num processo para ser, como eu faço geografia, faculdade de geografia, bacharelado e licenciatura, eu estou num processo para ser professora, e ele está me ajudando muito nisso, e também nas questões ambientais. No programa do Ambiente Jovem, a gente tem uma apostila, e a gente aprende ali na teoria, mas também na prática. E tem umas coisas que a gente ama muito no Ambiente Jovem, é que a prática. Os jovens ficam animados com a questão da prática. Por exemplo, a gente tem várias excursões pedagógicas, uma delas foi para o Museu da Manhã, outra foi fazendo trilha no Parque Estadual Pau da Fome, outra foi, a mais recente foi uma internacional, que foi no Copacabana Palace, onde a gente teve contato com pessoas praticamente do mundo todo falando sobre a questão climática, sobre o mercado de carbono. A gente teve até a oportunidade de conhecer pessoalmente o Thiago, o Cláudio Castro, e a gente aprende muito. O que eu falo para as pessoas, até mesmo para os alunos do Ambiente Jovem, é que a gente tem que aproveitar ao máximo essa oportunidade, porque eles estão nos escutando, sabe? Estão sendo escutados, estão fazendo o máximo pela gente. E uma questão também que eu falo muito com meus colegas é de valorizar o espaço onde a gente nasceu, o espaço onde a gente vive, para não deixar ninguém falar mal do espaço onde a gente vive. Por exemplo, eu sou de Bangu e eu sou doida por Bangu. Eu amo Bangu demais, amo Rio de Janeiro, amo o Brasil, e eu vou fazer o máximo. E nessa questão do Ambiente Jovem, ele fica na pauta ambiental, sim, mas ele vai além. Ele também está nos aproximando de outros jovens, de outros municípios. Recentemente, no comitê, o comitê são os jovens líderes. E eu sou uma das jovens líderes aqui de Bangu. E eu conheci jovens de Guapimirim, jovens de Areal, de Queimados. E a gente está tendo essa troca, porque por mais que a gente fale sobre o meio ambiente, mas a realidade em Bangu é diferente da realidade de Guapimirim, de Areal e Queimados. E no comitê a gente tem essa oportunidade dessa troca, de conversar, tipo, do que está fluindo, do que não está fluindo, do que a gente pode ajustar. E é sensacional. Eu sou meia suspeita para falar do Ambiente Jovem, porque eu amo muito o Ambiente Jovem. Ele está transformando muito a minha vida. E eu tenho uma questão que toda vez quando eu vou falar do Ambiente Jovem, eu tenho que me controlar para não chorar, porque é algo que mexe muito comigo, porque eu vejo como ele está transformando a vida da galera, sabe? Não só minha vida, mas como a vida dos meus colegas próximos. E está dando oportunidade. Essa questão da nossa voz estar sendo escutada é sensacional. E de eu estar aqui falando com vocês, e só do Thiago também estar presente, meus professores, o Marcos está presente, é sensacional. E tem mais uma outra coisa que eu acho sensacional no Ambiente Jovem, é a relação do Marcos com os alunos. É maravilhosa demais, porque a gente não tem só um embaixador, a gente ganha um amigo, sabe? E é sensacional. E é isso. Thiago, que coisa mais linda, que depoimento, deputado. Eu estou aqui embevecida com esses adjetivos todos da Larissa, até porque fica muito evidente para o espectador e para nós aqui da TV como que o senhor é uma referência, né? Um deputado referência, um jovem que é visto como um igual. Você viu como o tamanho do orgulho colocou a Larissa ali em lágrimas. Quer dizer, essa sua participação é fundamental. Que ideia brilhante, deputado. Nosso futuro vice-governador. Obrigado. A emoção da Larissa foi a minha. Você vê a coisa nascer, germinar, ganhar forma, florescer e render frutos, sabe? E isso é o que orgulha e apaixona a gente. Eu tenho a plena convicção que o programa não é perfeito. Ele teve muitas falhas, teve erros, enfim, sistemas que não funcionaram, falhas humanas, mas a gente tem que testar, tem que errar,
que tem que acertar. Eu acho que a gente avançou muito. Hoje está aí, com todos os percalços que nós tivemos, eu tenho certeza que quem faz parte do ambiente jovem se orgulha, se orgulha. Tem pessoas que, né, que sabem a real dimensão do que isso traz de oportunidade, né? Isso traz de oportunidade. A oportunidade não só de conhecer um tema novo, não só de você ter mais identidade com o ambiente, não só da questão da prática, mas a convivência, né? Tem gente que me manda mensagem, seja por e-mail ou no meu Instagram, mensagem inbox, e eu já chorei demais, a minha esposa chorando em casa com textos maravilhosos, lindos, que eu não publico, não dou notoriedade, não dou visibilidade a isso, porque eu acho que é uma coisa muito pessoal. Mas depoimentos assim, realmente que me emocionaram muito, de famílias, de pessoas que, enfim, tinham muitas fragilidades, jovens com muitas fragilidades, muitos que não sabiam se comunicar, muitos que tinham dificuldade realmente, como a Larissa traz aqui, da questão da timidez, jovens que têm limitações ainda maiores em relação à limitação física, limitação cognitiva, e que esse programa trouxe muito ganho, muito ganho. Às vezes, a escola, o ensino regular, não tem a capacidade de desenvolver o que um ambiente jovem tem, porque ele é uma escolha, né? Uma escolha maior do que o próprio ensino regular. E, ao mesmo tempo, representa também liberdade e autonomia. O jovem se sente mais livre, mais autônomo, mais capaz, e a gente consegue também, através da bolsa, dar uma certa liberdade para o jovem, da mentalidade dele, das ideias dele, da vocação dele. A gente dá estrutura para ele conseguir fazer as coisas que ele quer, né? Alguns jovens utilizam o dinheiro da bolsa para, muitas vezes, para transporte, para chegar até a base para estudar, né? Muitas vezes para ajudar a comprar alguma coisa para casa, né? Mas às vezes o jovem tem uma ideia, implementa a partir daquele recurso. Então, muito do que eu quero aperfeiçoar, tendo a oportunidade de poder voltar para tocar esse projeto, é isso, é dar ainda mais estrutura para o programa. O jovem ter ainda mais força, ainda mais autonomia. Eu acho que isso que é o mais bonito do programa. Não é o ensinamento técnico em si, mas eu acho que é o que ele traz para dar essa autonomia, essa liberdade para os jovens. Então, é isso que eu fico muito feliz aí de ouvir o depoimento da Larissa, de saber que as pessoas que trabalham também, como a Karina, que é nossa professora, se entregam realmente por entender que é um programa muito, muito especial, né? Então, não fazem porque são remunerados de forma grandiosa, porque não são. Mas eu acho que a remuneração desse programa é realmente você ver os jovens sendo transformados, mentalidades sendo transformadas e se transformando cada vez mais em cidadãos ambientais, cidadãos que pensam nessa temática tão importante. Isso sob liderança do nosso Marcos Vinícius, que é realmente uma referência, é um rapaz extraordinário e que eu tive muito, eu fui muito feliz de poder ter dado ok. Quando falaram assim, pô, você tem que conhecer o Marcos, eu falei, cara, eu vou conhecer realmente. Ele trouxe aí agregou muito ao nosso programa. Então, assim, eu estou muito feliz com o resultado, espero que todos estejam, e eu tenho certeza que vai ser ainda mais próspero daqui para frente, e que a gente possa voltar a conversar, né? E além do legado da autonomia e da liberdade que eu trouxe, algo também muito importante, Cláudio, a gente transformar esse programa em um programa sustentável sob o ponto de vista estrutural. Ele performar por si só, independente do estímulo do gatilho financeiro que o Estado banque. Mas o que que é isso? A gente gera mentalidade. A Larissa, ela está pronta, como professora de geografia que ela vai ser, né, tendo vivenciado essa experiência, ela está pronta para ser uma professora. Ela está pronta para, em não ser uma professora do ambiente jovem, ela pode ser a próxima embaixadora, ou ela pode ser uma articuladora, ela pode ser uma professora de oficina, sabe? Então, assim, e
ao mesmo tempo, a gente pode estabelecer núcleos através de patrocínio de empresas privadas. Não precisa o Estado desenvolver através do recurso do FECAM. A gente pode fazer parcerias, né, com empresas que têm vontade de investir, né, pegar e patrocinar núcleos como esse. Então, olha como é grandioso isso. Então, é isso que a gente quer, que isso realmente vire uma política pública de Estado e que permaneça, perdure o tempo necessário para a gente transformar a nossa sociedade. Estou animada, viu? Porque eu estou assumindo agora em 2023 a vice-governadoria. Eu tenho certeza que esse projeto vai aumentar e vai poder abarcar mais jovens ainda. Não é isso? Karine, você está devendo a gente ali como é que faz para se inscrever. Você já pegou o portal? Tem um telefone? Tem alguém para buscar? Você disponibiliza o seu Instagram? Tem Instagram? Como é que faz? É no www.ambientejovem.com.br. Lá tem um linkzinho para você se inscrever. Vai aparecer os locais que tem aulas disponíveis, né? Que ainda temos espaço para turmas, vagas. Aí você faz a sua inscrição e aguarda, né, receber ali um e-mail e tudo mais. Tem algum telefone, Karine? Não, é tudo via online, Tudo via né? O jovem, online. ele vive no online. É E o verdade. ambiente é bem jovem, né? E a gente faz tudo do máximo possível para que seja mais fácil para eles, né? Acho que um telefone, um contato, eles não Nem utilizariam, né? Esse negócio de telefone saberiam o que fazer. é para quem nasceu analógico, né, Karine? É verdade. E quais são os É verdade. pré-requisitos básicos para que uma pessoa possa desfrutar desse programa incrível? Então, o pré-requisito básico é ter de 16 a 24 anos e gostar da área, gostar, se interessar de alguma maneira. Acho que o vídeo faz uma diferença aí, para a galera mais engajada, mais interessada. Mas é claro que abrange todo mundo, né? De repente, tem gente que quer conhecer, né? Eu tenho muitos alunos que iniciaram assim, olha. Não, sou muito nessa área, mas eu quero saber o que que é, eu quero conhecer. E aí vieram participando, vieram conhecendo, vieram se engajando, gostando da área muito, né? Os alunos são variados, né? A gente tem alunos por conta da faixa etária, alunos muito jovens que ainda estão no ensino médio e aí já estão animados com a universidade, de repente uma gestão ambiental, uma biologia, uma geografia, Você coisas do sente isso, tipo. Karine? Inspiração, o programa, o projeto, ele inspira jovens a se tornarem ambientalistas e com formação Sim. Sim, na área? com Olha certeza. A que gente tem bacana, hein? muitos alunos que falam sobre isso, que estão super animados com a universidade, e temos muitos alunos já na universidade, como a Larissa, né? A gente tem muito jovem ambiental, de gestão ambiental, de biologia, de biomedicina. A gente tem muito jovem graduando, né? E eles estão muito animados, porque, como o Tiago falou, e a gente já tinha dito, a gente dá muita autonomia. Né? Não é como aquele espaço escolar que o professor fala e eles só ouvem. Não, a gente tem muita troca, a gente tem muita parte prática, né? Muita atividade. Eles desenvolvem um projeto final, então o projeto é a partir da perspectiva do aluno. Né? Ele olha e diz: olha, aqui no meu redor a minha problemática é o lixo. Vamos desenvolver algo sobre isso? Vamos trabalhar, e aí o professor, no final, ele vai dando suporte, né? A gente faz um suporte técnico, mas as decisões, a orientação vem toda do aluno, a inspiração vem do aluno. Eu acho que isso que faz o diferencial, porque eles estão acostumados com uma sala de aula, né? Menos democrática, e a gente vem para um espaço super democrático, aberto a ideias, a gente gosta de ideias, gosta de mudanças. E muita prática. E isso que a Larissa falou, a gente faz muitas atividades fora do espaço. Então, isso traz muitas ideias diferentes, muita interação entre os alunos de outros lugares também, né, entre os NUPES. E isso faz muita diferença, né? Eu acho que os alunos estão muito inspirados. A gente vê diferença nos alunos lá em abril, quando começou. E agora, em novembro, que a gente já está no fim. Muitos alunos falam: posso me inscrever para a próxima turma? Ô, Já quero Karine, posso. voltar. Ô, Cláudio, eu posso interromper aqui só para Claro, contribuir? claro, sim, o programa é de vocês. Olha, a professora trouxe
uma questão muito importante, quando ela falou da prática, isso também é muito legal. Eu acabei de receber um convite para participar da inauguração de uma ecobarreira no município de Três Rios, né, que é a prefeitura, foi pensado pelos alunos, foi estruturado pelos alunos. Na verdade, eu não sei bem como se deu, porque realmente eu não tive ainda tempo ali para olhar no detalhe. Mas foi muito legal, sabe? Eu ser convidado para inaugurar um equipamento importante num município que tem um histórico de enchente, que tem problemas, onde o ambiente jovem foi fundamental para a consolidação. Então, olha isso, é a prática, sabe? É É os isso aí. jovens, é muito mais do que aprendendo, mas sendo úteis a partir do conhecimento acumulado. Realmente, é isso que motiva a gente, né, Karine? Então, É muito isso legal, aí. muito legal. E Três Rios também do Marcos Vinícius. Também é do É, Caribe, nós mas vai ser estaremos Três Rios. juntos lá. É, eu sou técnica lá, sou professora lá. Estaremos juntos nesse dia, né? A gente fez muitas pesquisas, né? Os alunos fizeram muito levantamento sobre o que eles queriam. E essa temática do lixo, né, foi super importante. Cada um falou: ah, eu quero uma educação ambiental, eu quero a ecobarreira, e eles foram colocando. E aí, a gente está junto da Secretaria, né, de Meio Ambiente de Três Rios, e aí fizemos essa parceria com eles, foi incrível. A prefeitura abraçou também a ideia, eles já tinham algum projeto relacionado à ecobarreira, e ela inaugura agora no dia 29, estaremos lá juntos nesse momento maravilhoso. E é isso, os alunos estão ali na prática. É, trabalhando, colocando a mão na massa, decidindo. Eu acho que esse é o diferencial. É isso que fez com que os alunos se apaixonassem. Não só os alunos, né? Tá todo mundo apaixonado. Eu Os tô aqui doida para. espectadores também. Chora, eu quero ver lágrimas, Karine, porque os Maravilhoso. espectadores, todo mundo que está em casa, já peguei aqui, ó, o www.ambientejovem.com.br. Eu tenho certeza que esse programa vai ficar, inclusive, no rotativo da TV Alerj, pela qualidade de vocês, né? Pelo tipo de informação que vocês estão trazendo, desse programa que desenvolve essa visão empreendedora nos jovens e possibilita também outras alternativas de geração de renda, né? Não é? Sim, isso é super importante. Super importante, porque além da bolsa, vocês ainda têm esse objetivo de aumentar a qualidade de vida, né, Marcos? Você, como um grande embaixador e exemplo disso tudo, eu queria que você já começasse no desfecho final, em 1 minuto e meio, já colocasse isso e desse a sua despedida para a gente fechar com os outros participantes, finalizando com o nosso deputado vice-governador. Eleito, Perfeito. vice-governador eleito. Perfeito. Primeiro, eu acho que é fundamental que a gente tenha esse, como a gente está tendo aqui no programa, né, esse diálogo tão direto, né, entre autoridades, entre o poder público e a própria sociedade civil, né, entre os cidadãos, numa perspectiva tão horizontal, que eu acho que é assim que a gente percebe que a ação do Estado, um projeto, está sendo de fato efetivo ou não, né, e é assim que tem que ser, né, e eu acho que isso fortalece a perspectiva de a gente ter o ambiente jovem ainda por muito tempo, mas, se Deus quiser, transformando cada vez mais vidas e transformando também o estado do Rio de Janeiro um lugar mais verde, mais justo e, por que não, inspirando outras experiências pelo Brasil e pelo mundo, né? Eu acho que a gente tem essa experiência como muito positiva depois desse saldo aí de 8 meses de programa. O ambiente jovem é transformador para mim. E eu fico muito feliz, grato, emocionado de perceber que tem sido transformador na vida de muitos e muitos jovens pelo estado do Rio, que não vão, após o término do programa, né, ficar dispersos, eu tenho certeza. A gente tem a missão de fazer do ambiente jovem, eu acho que o movimento, né, que nos acompanha durante toda a vida e sempre nos meios em que a gente estiver, nas comunidades em que a gente estiver, a gente consiga ser esses embaixadores, né, da sustentabilidade. Então, a minha mensagem final é, sobretudo, de gratidão por essa experiência e que também uma mensagem de que a gente consiga valorizá-la cada vez mais, conhecê-la cada vez mais e fazer com que mais coisas nesse sentido, mais oportunidades nesse sentido possam surgir, se expandir, continuar, para que a gente possa ter uma transformação interna, pessoal de cada jovem, mas que com isso a gente consiga atingir a transformação para o mundo. De uma comunidade, para um país, para um estado mais justo, sustentável e saudável. Uma outra consideração que eu queria fazer é de convidar todo mundo a acompanhar o ambiente jovem, e eu acho que o meio principal disso, né, via internet, é pela nossa página no Instagram,
@ambientejovemrj, e a gente vai conseguir também ter um pouquinho dessa noção de quais atividades cada um dos núcleos está desenvolvendo e um pouco mais de como essas vidas estão sendo transformadas, e espero eu que um pouco mais de como o Ambiente Jovem vai seguir por muitos anos ainda como uma política, né, um programa de Estado, para impactar cada vez mais vidas, de jovens e de todos nós, no final das contas, né? Muito obrigado, viu? O prazer foi todo nosso, nós que te agradecemos pela sua valorosa presença. Larissa, eu queria que você também desse as suas considerações finais, a sua palavra. O Marcos leu meu pensamento, eu ia pedir o Instagram para ele, olha só, ele já falou. Então, conta pra gente o que que você já aprendeu, o que que você, a quem que você é grata, quais são os seus planos futuros. Gente, eu sou grata a toda a equipe do Mente Jovem, não tem noção. Desde o Thiago até os professores, o pessoal da administração, todo mundo, até o Marcos, todo mundo. Porque a Larissa do início e a Larissa que está chegando agora, terminando essa turma do Ambiente Jovem, é totalmente diferente. Eu já evoluí bastante na minha questão da timidez. Eu já conversei com jovens de outros núcleos que falaram que tinha fobia. E o Ambiente Jovem está ajudando nisso, sabe? Está dando um norte, literalmente, na nossa vida. Só eu bato muito nessa tecla. Só da gente estar sendo escutado, sabe? E o que a gente fala realmente está sendo colocado em prática é super importante. Porque nós, jovens, tudo que a gente precisa, né, às vezes, é se sentir útil. E nós estamos sendo úteis. Então, isso é muito importante. E para a galera que está assistindo, gente, vem ser Ambiente Jovem, é muito bom. É muito bom mesmo. Se eu pudesse, eu iria me inscrever de novo, mas só que eu tô na faixa etária já. Já tô com 24 e é até 24. Ano que vem não vai dar, mas o máximo eu vou estar ali. Se me permitir, eu vou estar ali auxiliando, dando dica pra galera, porque eu amo muito. É um programa que eu amo muito e eu espero que cresça bastante. E eu fiquei muito feliz com essa questão do Thiago ganhar como vice-governador, porque eu sei que ele não vai abandonar a Obrigado. gente. Eu sei que Obrigado. ele já lutou bastante por esse projeto. E eu sei que ele vai crescer cada vez mais. E é isso que eu espero de coração. Gratidão à professora Karine, gratidão ao Tiago, ao Marcos, que eu vivo perturbando o Marcos, né? Se tornou amigo, vivo falando que apesar da idade, a diferença da idade, eu aprendo muito com ele, eu tenho muito orgulho dele. E é isso. Muito obrigada por essa oportunidade, esse privilégio de estar aqui com vocês. Olha, Larissa, você falou muito bem, porque o nosso deputado estadual, Thiago Pampulha, jovem desse jeito, com essa trajetória, você sabe que ele vai acabar muito mais alto ainda, né? A gente não sabe nem onde, mas é muito alto. Karine, um minuto rapidinho, só um beijo, um abraço, manda aí para quem você quiser. Só quero agradecer mesmo a oportunidade do projeto em si, a oportunidade do Thiago, parabenizar ele pela vitória aí nas eleições. Quero te agradecer, Cláudia, pela oportunidade também de ouvir os jovens, né, de ouvir o Marcos, de ouvir a Larissa, de me ouvir, de estar trocando essa ideia, né, de levar a palavra do ambiente jovem para muito mais gente. E é isso, vamos com tudo. A gente está na reta final aí da primeira turma e muito animados pelos próximos, mais tudo que virá. E fiquem ligados que o ambiente jovem vai dar muito o que falar ainda. Muito obrigada, Karine. Deputado, nosso futuro vice-governador, um minuto também para o senhor terminar esse programa incrível nessa ambiência jovem a qual o senhor pró pertence. Poxa, obrigado, obrigado, Carinho, obrigado, Larissa. Valeu, Marcos, obrigado, Cláudia. É um programa maravilhoso. A gente sempre que tem a oportunidade de falar sobre o programa Ambiente Jovem, a gente fica muito feliz. E eu, para mim, eu sinceramente, não tem nada mais importante para mim que eu tenha feito na minha carreira política do que esse programa. A gente já construiu obras importantes, estamos fazendo um programa de reflorestamento muito relevante no estado, né, já plantamos bastante, enfim, estamos fazendo programas incríveis na área de segurança hídrica, sabe, pensando na transição energética. Falando com países sobre a questão dos créditos de carbono, sobre a questão do clima aqui no Rio de Janeiro. Enfim, temos atividades e eventos climáticos também projetados aqui a partir do Rio 2030, que é um programa que a gente também está tocando aqui de eventos. Enfim, N acontecimentos, N entregas, muita coisa aconteceu desde a minha, da minha, no início da minha trajetória no meio ambiente até aqui. Mas eu
acho, não, tenho certeza que o ambiente jovem foi a coisa mais relevante que eu consegui fazer. E não nesse período, mas em toda a minha trajetória de vida. Então, eu tenho maior orgulho do programa. Mais uma vez, reforçando, sei que não é perfeito, mas ele é excelente e vai ser cada vez mais excelente. Então, assim, estou muito feliz de fazer parte disso. Espero que a gente tenha mais espaço para divulgar, né? Que a gente tenha, não divulgar só o acesso ao programa, olha, se inscreva, manda vídeo, mas divulgar o produto, divulgar as experiências, divulgar o quanto isso é importante para revigorar a alma, o intelecto, o relacionamento, a capacidade das pessoas se relacionar, a experiência de troca, enfim, convívio de pessoas que vivem em territórios totalmente diferentes, com problemáticas diferentes, e as experiências se cruzando, né? Isso tudo pensado, vivenciado, por jovens, sabe? Então, acho que é algo assim muito muito relevante. E é uma pena a gente ver muitas vezes a mídia dando muito pouco espaço para uma coisa tão grandiosa. Então, eu queria agradecer ao programa, agradecer mais uma vez a Cláudia, agradecer a TV Alerj por ter dado esse espaço aqui para a gente. Né? E estou aqui pronto para todos os programas que forem convocar, que eu for convocar. Tá? Muito obrigado, Cláudia, e até a próxima. Até a próxima, deputado. O senhor sabe que o senhor tem todo o espaço, cada vez mais aqui, não só dentro da própria Alerj, mas quando o senhor assumir lá a vice-governadoria a partir de 2020, 2023. Muito obrigada a todos vocês. Foi uma alegria. Marcos, deputado, Karine e Larissa, e a você que nos acompanha nesse programa incrível. Muito obrigada pela sua audiência, que nós aqui da TV Alerj sabemos muito bem que é uma questão de escolha. Até o próximo.